Olá a todos e sejam muito bem-vindos. Para quem já acompanha aqui o canal, o meu muito obrigado. Para quem está aqui a chegar pela primeira vez, o meu nome é Ricardo e sejam também muito bem-vindos ao canal Ricardo Tex. A Cuba tem poucos meses, trouxe-nos aqui grandes lançamentos. São exemplos dos meus vídeos anteriores, onde vos trouxe, por exemplo, recentemente o Cubot X70, já vos trouxe o Cubot King Kong Power. Gostei muito. E hoje não será a exceção o smartphone que eu vos vou aqui apresentar, que é o King Kong também, mas neste caso o 9. Eu já ando a utilizá-lo há alguns dias. Aproveito para vos dizer que vou deixar o link em baixo na descrição. Também vou deixar um cupão se disponível, obviamente para ele ficar também mais barato para vocês. Mas assistam mesmo até ao final do vídeo, porque este smartphone traz aqui funções que pelo preço eu não vejo em outra marca qualquer. Ele está incrível, mas vamos, como sempre, realizar o unboxing, apesar de eu já ter aberto a caixa, mas eu também gosto que vocês assistam em primeira mão. E vamos lá, let's go! O manual de instruções, o certificado de garantia, estes papéis todos, não é? E depois aquele acessóriozinho para vocês abrirem a gaveta onde colocar os cartões em cima e também o cartão da operadora. Temos depois ainda aqui disponível, e espero que não venha partida, porque já vi que é um protetor em vidro, uma película de vidro, pessoal. Olhem aqui, um cabo USB-C, tá? Aqui interessante porque ele já é tanto de um lado como do outro, ou seja, o seu carregador já traz aqui também a entrada USB-C. Reparem aqui, carregamento aqui turbo de 33 watts, uns fones também já conhecido aqui como oferta da Cubot, esses mesmos fones aqui também com a saída USB-C. Portanto, pessoal, está apresentado o unboxing. Display Full HD+, com cerca de 6.58 polegadas. Temos aqui uma câmara traseira com cerca de 100 megapixels, já a sua câmara frontal 32 megapixels. O processador é o MT6789, ou seja, este é o MediaTek LG99. Bateria poderosíssima. Repara bem, pessoal, 10.600 mAh, espetáculo. Além de ser um smartphone rígido, não é, resistente, que eu vou desde já começar por apresentar-vos, é um smartphone obviamente para um público mais específico, não é, para quem gosta deste tipo de smartphones. Aqui todo protegido, ele é resistente à água, já vamos também realizar um teste. E agora sim, olhem aqui que loucura! Epá, está muito top este smartphone. Olhem que lindo está este smartphone da Cubot. Vocês já perceberam que temos aqui um display traseiro. Construção aqui em metal, aqui o seu módulo de câmaras totalmente diferenciado. O seu flash, já para não falar no seu display, reparem aqui, o display Full HD, também muito bonito, bastante luminoso, visível tanto aqui no interior como lá fora. No exterior vocês podem ver que tem cores muito bonitas, muito vibrantes e muito brilhantes. Epá, está excelente este smartphone. E agora sim vamos à parte que interessa. Olhem aqui, reparem neste monitor, neste display redondo na parte traseira. Epá, está muito show. Já para não falar, obviamente, aqui nesta parte aqui em plástico, tá? Isto não é vidro, isto é uma imitação de vidro, tipo um acrílico, que estão a ouvir pelo toque, ora ouçam. Mas está muito bonito aqui com uma espécie de um X. Epá, está diferenciado. Mas se vocês deslizarem, têm acesso, por exemplo, a uma bússola. Olhem aqui, pessoal. Faz ou não faz jeito? Olhem que lindo, olhem o pormenor da bússola na parte traseira. Depois vocês podem configurar tudo isso, colocar aqui o que quiserem, mudar o estilo de relógio, etc. Ele vai mudando, vocês também irão receber aqui as notificações, se vocês puxarem de baixo para cima, estão a ver aqui? Deste momento não tem nenhuma, mas vão receber aqui as mensagens, notificações das apps, etc. Isto aqui é a câmara, vocês também conseguem ter aqui acesso à câmara. Tem acesso ao leitor de música, não sequer necessitam de desbloquear o smartphone. E se puxarmos aqui de cima para baixo? Olhem aqui, informação de bateria. Muito luminoso este display também aqui. Pá, epá, muito louco, meu, muito louco. Honestamente gostei muito. É este mini screen, não é? Vamos aqui aceder e reparem. Dá para vocês aqui selecionar a questão do relógio, né, na parte traseira. O brilho, estou a conseguir aqui. Ah, agora sim. Estão a ver aqui as imagens de fundo, podem alterar aqui para várias. Isto é como se fosse um relógio, pessoal. Um smartwatch no smartphone, mas na parte traseira. Olhem aqui que top. Vamos aqui mudar, por exemplo, para esta. E olhem que lindo ficou. Epá, muita topa. Eu quero bloquear aqui novamente e quero dar dois toques, a ver se ele aqui acende o ecrã. Aqui está, estão a ver? Acende o ecrã com dois toques. Vamos dar aqui novamente dois. Um, dois.
Ah, e dando dois toques, sim, vocês podem alterar aqui o estilo do relógio. Olhem aqui, estão a ver? No próprio, eu ia dizer no próprio relógio, não, no próprio monitor, não é? Aqui no próprio display, vocês podem mudar aqui mesmo. Estão a ver aqui? Ah, interessante, meu. Muito interessante mesmo. Pois vocês têm aqui muitas funções. Estão a ver? Uma coisa que eu não estou a gostar é que a questão de estar em inglês. Esta parte aqui, tá? Eu já tenho o smartphone, como vocês podem perceber. Já está em português. Esta é a versão global, mas esta parte do relógio, eu também ainda não realizei nenhuma atualização, mas lá está. Está aqui toda em inglês e acho que deveria ser. É tudo em português, deveria ser tudo em português. Por exemplo, podem selecionar, neste caso aqui nesta função, as apps que vocês querem ver as notificações serem aqui notificadas, não é? No próprio relógio, vocês depois clicam aqui e depois podem ativar e desativar as que quiserem e óbvio acrescentar aqui, irão instalar aqui através da Google Play Store. Mas amigos, isto aqui é um mini display que vocês podem funcionar tranquilamente neste smartphone aqui, tá? Portanto, está muito completo. Epá, não vos posso mostrar tudo, não é? Porque senão não sairíamos deste vídeo, mas de facto havia muito aqui a mostrar sobre este pequeno, grande monitor. Eu digo pequeno, mas é grande porque está realmente muito completo. Eu não me canso de olhar para a traseira do smartphone. Ele está lindíssimo. Lindo, lindo mesmo. É daqueles que eu costumo dizer que, epá, é colecionável. É para quem gosta deste estilo de smartphones e não só, eu acho que qualquer pessoa que olhe para este smartphone diz, epá, é diferenciado, é lindo. Sensor de impressão digital fica então localizado aqui no botão Power. Vamos testar aqui para ver o seu funcionamento. Vamos só encostar, nem sequer vou clicar, e pronto, já desbloqueou. Demora aqui um pouquinho, malta, aqui nem chega a um segundo. Estão a ver aqui? Um toquezinho ele desbloqueia, não falha. Mas tem uma excelente luminosidade, um excelente display. Opa! E entretanto lá se foi o nosso smartphone. E claro que eu não fiz isto propositadamente, é evidente que eu quero mostrar-vos que este smartphone tem várias resistências. Ele tem desde logo resistências militares e tem obviamente aqui uma resistência à água. E agora vamos ver se eu consigo chegar lá ao fundo da piscina para chegar aqui o smartphone. Estou-me aqui entretanto a molhar todo, mas ok, sem problema. E aqui está. Para vos mostrar então que o smartphone entrou na água e agora quero mostrar-vos aqui o seu funcionamento, ou seja, ele está a trabalhar na mesma. Olha aqui, com as mãos molhadas, com o display molhado, sem qualquer problema. E vamos agora aqui ver o display aqui na parte traseira, a ver se funciona também. Ok, funciona, estão a ver aqui perfeitamente. Olha aqui, tranquilamente. Claro que aconselho vocês a limparem-se e levarem debaixo d'água. Portanto, está aprovado. Além de bonito, traz aqui uma conjugação de resistência, tanto à água como resistências militares. É óbvio que até me dá pena. Eu gostaria, imaginem, de colocar este smartphone, pá, sei lá, debaixo da roda de um carro, como as marcas às vezes fazem aquele marketing, não é? Mas isso é só marketing. Quem é que vai comprar um smartphone para colocá-lo debaixo da roda de um carro? Isso era estragar o smartphone, mas ele é resistente, não é? Vocês deixam-no numa boa, tranquilo. Claro que agora vocês dizem, epá, e em cima da mesa? É, mas ele é mais resistente que os outros. Este processador, o Helio G99, eu poderia estar aqui a realizar o teste, por exemplo, a jogar para vocês ficarem com uma ideia. Mas eu, num dos meus últimos vídeos, eu apresentei-vos precisamente este processador da MediaTek e ele funciona na perfeição. Portanto, aqui não irá ser a exceção. Fiquem tranquilos, vocês vai rodar na boa aqui os jogos até mais pesados da Play Store. Eu não vou jogar, mas posso-vos mostrar, por exemplo, aqui uma simples pesquisa na internet, tá? Olha aqui, roda liso, bastante rápido, olha, tudo tranquilo. As imagens carregam também bastante rápido. Temos NFC, temos o tema escuro, gravação de tela, não é? Vamos agora às câmaras, também vos quero mostrar aqui as funções de câmaras. Modo de imagem, então, aqui disponível. A resolução máxima da câmara é 100 megapixels. Vou aqui ao modo imagens, ao modo imagem, aliás, assim aqui é, para vos mostrar o seguinte. Nós não temos uma ultra wide, mas conseguimos realizar aqui um zoom até 10 vezes, até cerca de 10x, tá? Aqui na resolução do vídeo vamos às definições para vos mostrar que vocês têm aqui possibilidade de visualizarem e de gravarem aqui com uma resolução máxima em 2K. Não temos os 4K, mas vocês irão encontrar os 2K. Este aqui é o modo, aliás, este é o modo de visão noturna. Estão a ver? Isto de noite é que dá para vocês perceberem. Mais uma função extra, uma função top. Este é o modo noturno para captarem fotos à noite. Boas funções aqui no smartphone. Modo beleza. E aqui em mais tem outras funções, como o modo retrato.
o modo GIF profissional, enfim, efeito bokeh, leitura de código QR e aqui a macro também. Aqui supostamente na câmara será a mesma coisa, vamos então dar aqui dois toques, um, dois. Exatamente, aqui está a câmara, estão a ver pessoal, olhem aqui. Muito bom, assim vocês reparem, conseguem tirar uma foto com melhor qualidade e estão a ver aqui neste monitorzinho, não é, redondo, aquilo que se está a passar. Isto dá muito jeito, pessoal, isto é muito bom mesmo. Ele entretanto saiu aqui, não é, por causa do tempo de espera, mas vamos voltar novamente, deixem-me só ver se dá para mudar de câmara. E também conseguem, olhem aqui, eu me acabei de mudar para a câmara frontal, não é, olhem aqui. E reparem, a câmera nem sequer está aberta no smartphone. Vocês aqui neste monitorzinho cá atrás conseguem gerenciar tudo. Epá, muito show. Gostei mesmo. Ah, vou tirar com 100 megapixels. Com 100 megapixels, está bem pessoal? Vou só aqui fazer uma focagem e pronto. Esta já está. O pós-processamento demora um pouquinho, tá? Também deu para perceber isso. E olhem, esta câmera de selfies, não estava à espera. E também já está. E agora quero então mostrar-vos os resultados destas mesmas fotos que eu acabei de captar e também vos vou mostrar lá fora fotos que eu captei, porque eu quero já aqui adiantar-vos que este smartphone no interior, assim, tira fotos minimamente razoáveis, mas lá fora no exterior é melhor, tá? Com mais luz vocês já vão perceber isto. Mas então, esta foto que eu acabei de captar aqui, reparem, temos aqui uma foto que à medida que eu faço o zoom, uma foto normalíssima, nada de extraordinário, é óbvio. Epá, mas capta fotos, não é? Capta fotos aqui interessantes, tá? Não vou dizer que são mais, porque isso notava-se logo à primeira vista. Foca bem, sem qualquer problema, está a ficar muito bem. Os objetos também, reparem, foca também muito bem. Vamos então agora à câmara de selfies, que é uma foto que não exagerou aqui muito no nível de saturação. Olha aqui, foto interessante também. Pá, gostei. Então, vou passar-vos agora, vão acompanhando estas fotos lá fora, que essas sim, posso dizer-vos que até acabou por me surpreender, assim é que é bastante pela positiva. Reparem, temos aqui fotos com ótimas cores, fotos muito bem equilibradas, mesmo aqui com o céu azulinho, aqui as cores bem vivas, bem nítidas, portanto, a nível de câmaras, podem também ficar descansados. Pessoal, e agora que já está escuro, não é? Que já escureceu, e reparem que mesmo escurecendo, não é? Reparem aqui que ele consegue equilibrar aqui as cores de forma ou as lentes das câmaras, de maneira a parecer com que esteja dia, não é? Eu não estou no modo noturno, que é este aqui, que neste sim é para captar fotos à noite. Mas quero mostrar-vos então o modo de Night Vision, onde vocês estiverem, por exemplo, totalmente ao escuro, o que é que vocês conseguem perceber? Eu quero mostrar-vos também aqui atrás, estão a ver aqui? Ele ativa desde logo aqui este sensor e pronto, vocês depois podem captar fotos totalmente ao escuro. Ele depois também tem a função de modo Power Bank, ou seja, vocês com este King Kong 9 conseguem aqui carregar outros smartphones, estão a ver aqui? E vice-versa, vocês depois com outro smartphone, neste caso o que eu tenho aqui é o King Kong Power, e vocês conseguirão aqui carregar este. Mais uma função, lá está, a bateria aqui de mais 10.000 mAh com alta potência, tanto para poder carregar outros dispositivos, como obviamente para usufruírem mais e melhor e mais tempo aqui da bateria deste smartphone. É super interessante esta função também. Vocês também podem encontrar neste smartphone a expansão de memória, que é agora cada vez mais moda, não é? Nos smartphones, ou seja, ele traz-nos aqui cerca de 12 GB de RAM e vocês podem expandir a RAM com cerca de mais 12, o que vos dará aqui a totalidade de 24. Esse smartphone também está muito interessante, que é aqui na opção do botão, por exemplo, definir várias funções. Vocês acedem aqui, um clique, ele está para Wake Up Mini Screen, mas vocês podem alterar tudo isso. Para abrir, por exemplo, a ligar, neste caso a lanterna, vou bloquear aqui e agora vamos então a este botão customizável para isto, um, dois, olha aqui, já está, já ligou a lanterna, olha aqui, muito bom, hein? Outros dois cliques, um, dois, e desligou a lanterna. A Qbot melhorou bastante e tem grandes lançamentos nestes últimos meses.
Este não foi já a regra. 340 mil pontos, estou a ver aqui através do site Kimóvil, mas é isto que bate no AnTuTu Benchmark. Pá, ele está lindo, vocês puderam acompanhar ao longo deste vídeo que ele está, além de bonito, traz aqui uma conjugação de resistência, tanto a água como resistências militares, e depois o destaque, não é? Aqui este mini smartwatch, eu vou-lhe chamar assim, que faço sem dúvida aqui um contraste muito bonito. Parabéns, Qubot, gostei do smartphone, deixem embaixo nos comentários se tiverem alguma dúvida. E é isso, ele é um bocadinho pesadinho, tá? Mas é mesmo assim, estes smartphones mais rígidos são isso mesmo. Um grande abraço a todos vocês, tchau, tchau.